J.D. Desif, Cadê o Samuel? Tá preso ali. Pois é. Ele tá na minha prisão. Ele tá lavando louça junto ali com o Descartes. Ai, ah, por que, que você esqueceu a aliança, Dekar? Eu não tenho culpa. Seu lixo? Ai, você vai morrer, mano. ah, vocês ah, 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 dois sem briga aí.